Falei que eu vim pegar a fogueira gigante. Tô dentro da igreja aqui agora. Aqui eu chego lá na base. Então, você lá vai errado, você pode parar eu na base, tá lá embaixo. Passando cuidado aqui, a aguinha, tombo é certo. E esse morro aqui tá com muito barro, muito barro. Na hora de vir eu já passei aperto, na hora de voltar agora. Vamos ver. Ai, a luz acendeu. Graças a Deus, salvo pela tecnologia. Vamos que vamos. Aqui agora a gente tá quase chegando, pelo que ele me falou. Eu errei, ele foi no trevo. Então... E ele tá andando, tá? Tá dando trabalho de acompanhar ele aqui, gente. Meu Deus. E a vista aqui é muito bonita, cara. É nesse trevo aqui que eu errei. Eu devia ter virado pra direita e ter ido lá na vila direto. Você vai vir reto aqui 1 minuto. Ah, obrigado. Eu errei naquele trevo ali. Ali que você subiu? Eu vi ferro, imaginei que tu areinha pra lá. Pra cá, tava na porra. Muito obrigado, como é que você chama? Eu sou lá de Maitá. Um prazer conhecer o senhor, obrigado por me salvar ali. Ó, e bora pro que interessa, hein? Hoje eu tô na cidade de Pias Fortes, fica aqui no sul de Minas. Especificamente eu tô no distrito de Várzea de Santo Antônio. Aqui, o padroeiro, como o nome já diz, é Santo Antônio. E no dia de Santo Antônio, eles fazem uma fogueira enorme, ela tem 17 metros de altura. E durante a semana, eu vi um amigo meu que eu fiz aí comentando nas minhas postagens, eu fui trocando ideia com ele. Essa semana, ele chama Leandro. Aí essa semana o Leandro postou a foto da fogueira sendo construída. E ela tinha 17 metros de altura. Eu falei, eu tenho que ir lá ver essa fogueira. Não posso perder desse espetáculo aí. E aí, como eu já sabia que aqui era a face leste da Serra de Bitipoca, eu já sabia que tinha muita coisa bonita para eu ver. Então, foi até na hora ali que eu errei o caminho. Eu tava indo lá para ver a areinha. Só que eu fiquei com medo de não achar a vila depois, porque aonde eu achei que era, na verdade, não era o caminho certo. E aí aquele senhor ali me trouxe até praticamente aqui, né? Ele falta 1 minuto para chegar, então a gente já deve estar quase chegando aqui na vila. Ah, ali já tem estacionamento. A gente deve ter chegado aqui agora. Então, cara, cada curvinha da estrada ali foi sensacional. Depois vocês conferem lá no Facebook, eu deixo as fotos 360 lá, pra vocês conseguirem explorar lá com calma, olhar os detalhes. E aqui eu vou mostrar como que foi a aventura, né? A gente já tá chegando aqui no centrinho do distrito de Várzea de Santo Antônio. As bandeirinhas já estão penduradas ali, ó. Se você reparou aqui, ó, canto esquerdo superior aqui, ó lá, ela lá, a fogueira lá. Caramba, cara, é muito alto. Aqui já é a igrejinha, a fogueira ali no fundo. Então é isso, sem enrolação, bora voar que hoje tem história, hein? Hoje vai ser bonito. Várzea de Santo Antônio. Aí tá, vocês viram na sua terra. Cara, muito igual Maitá. Tá tendo leilão ali atrás, igrejinha aqui. Mas o mais legal tá ali, ó. Olha o tamanho da fogueira que tá ali. Que isso. Olha o tamanho. Nas noites em que o frio aperta a mão,
Mantiqueira. A várzea de Santo Antônio se transforma em altar aos pés da imensa e forte cordilheira. A vida desacelera para o fogo contemplar. O horizonte desenha a silhueta de pedra, muralha antiga que guarda o segredo e o tempo. Uma faísca rompe o breu e se liberta, e a fogueira da várzea dança com o vento. Olhar para o fogo na face leste de Bitipoca é compreender o que é pertencer. O ângulo mais bonito que a alma toca, onde a história e a terra se fazem ver. O calor do fogo contrasta com o gelo da altitude, enquanto as fagulhas sobem pro céu estrelado, tentando alcançar o topo com quietude, como sonho de um tempo que já foi passado. Cada estalo da lenha é um conto de tropeiro, de trilhas antigas, de mistérios gerais. Nesse chão iluminado, o tempo é passageiro. Ele não corre, ele contempla e nada mais. A vaza deixa de ser só um lugar no mapa e vira o refúgio onde a alma descansa. A imensidão da montanha que nos abraça, na simplicidade do fogo que o peito alcança. Olhar para o fogo na face leste de Bitipoca